Foi fácil, foi uma decisão fácil, vendo o poderio que tem a Juventus. Como disse muitas das vezes, para mim é uma das melhores equipas do mundo. E foi uma decisão que já vem ao longo do tempo. Foi um passo importante na minha carreira, o melhor clube italiano, um clube que está habituado a ganhar, tem grandes jogadores, um grande treinador, um grande presidente. Foi uma decisão fácil. O presente é espetacular, desfruto de jogar futebol. A minha etapa no futebol começou desde muito jovem, sempre gostei de desafios. Foi o que aconteceu nas minhas camadas jovens, Nacional, Sporting, depois o Manchester, Real Madrid e agora Juventus. Por isso tem sido uma carreira de sonho, uma carreira que eu nunca esperava ter feito, a nível coletivo, individual, ganhar aquilo que eu ganhei. Por isso é mais um desafio, estou preparado, estarei muito preparado e seguramente as coisas vão correr bem como correram nos outros clubes. Por isso estou bem, tranquilo e confiante que as coisas vão correr bem. Sei que a Liga dos Campeões é um troféu que todas as equipas querem ganhar. Como disse o meu presidente, não é uma opção, mas sim uma das prioridades que o clube vai querer ter, mas não tudo o que seja opção é mau. Vamos lutar por todos os troféus, obviamente, a Liga Italiana, a Copa e a Champions também, e ver o que a competição nos traz. Acho que temos que estar tranquilos, fazer o nosso futebol, estar concentrados, mas a Champions é uma competição muito difícil de ganhar. Obviamente espero que possa ajudar. A Juve esteve muito perto, recordo-me brevemente, nos últimos 4 anos esteve em 2 finais da Champions, não ganhou porque as finais são sempre uma incógnita, por isso espero trazer sorte a esta equipa, mas como digo, não é uma opção, deixar as coisas fluir de uma maneira natural e ver o que a competição nos dará. Para giocare. È pronto? Sì, sto pronto. Esta já é uma nova etapa para a minha vida e estou muito feliz. Parece que estou começando a jogar futebol, estou muito motivado, concentrado para poder, de certa forma, demonstrar aos italianos que eu sou um jogador top. Espero que as coisas possam correr bem, obviamente, me vou a preparar bem. Eu penso que não tenho que demonstrar nada a nadie porque os números não engañan todo o que ha hecho por el fútbol, pero obviamente tenho a ambição e, como ha dicho antes, eu sou uma pessoa que me encanta desafios. Não me gusta estar num território cómodo. Depois de fazer história como he hecho
en Manchester, en el Real Madrid, quiero hacer historia también aquí en la Juve y por eso me gusta el desafío. Soy una persona que nunca estoy contento y espero que las cosas puedan correr bien. Obviamente que ayuda un poco tener un poquito de suerte también, pero la suerte se procura, por eso estoy seguro que las cosas van a salir bien. Foi um momento bonito, um momento especial, um momento espetacular, porque ser recebido desta maneira é sempre muito bom, dá-me motivação para começar bem na minha equipa. Por isso agradecer-lhes pela forma que me receberam. Tentarei dar resposta dentro de campo, é isso que eu sei fazer, é isso que eu vou tentar fazer e muito obrigado às pessoas que estiveram no aeroporto, estiveram aqui no estádio, no centro de treinos também. Obrigado. Grazie mille. Eu sou diferente de todos os outros. Os outros, como disse, com todo o respeito, com 32, 33, 34, se calhar estão acabados, eu não. Isso de certa forma deixa-me feliz e isso também demonstra que eu sou diferente de todos os outros. E, para terminar, acho que é um momento de emoção, sinto-me contente, honrado por este clube apostar em mim, independentemente de eu ter 23 anos. Desculpa, 33. A Juventus, em primeiro lugar, deu-me uma excelente oportunidade. Eu, obviamente, sinto-me grato por eles valorizarem o meu futebol, valorizar a minha pessoa, e isso para mim é nunca direi que foi um passo atrás, sempre um passo em frente. Eu vejo dessa maneira, porque vejo que a equipa tem condições para triunfar, como triunfou. Não é por acaso que a Juventus ganhou os últimos 7 campeonatos. E como disse também, nos últimos 4 anos foi a 2 finais de Champions, por isso eu acho que é um passo à frente na minha carreira, que sinto muito honrado por a Juventus ter apostado em mim e espero dar resposta dentro de campo, que eu sei fazer melhor. Por isso, conquistar coisas juntos e a Juventus me meter num patamar ainda maior e eu também ajudar a meter a Juventus ainda num patamar superior. Grazie a tutti.